Tem um espírito de morte que persegue-te. Estou a olhar para ela agora, estou a ver uma seta que perfurou desde aqui no ombro esquerdo até o coração dela. E sente uma dor forte no seu coração. Espírito de morte, às vezes pensa em suicidar-se e morrer. O diabo destruiu tudo na sua vida. Inclusive, estou a ver casamento destruído. Estou a ver casamento destruído. A irmã fez tudo para trazer restauração, mas as coisas não estão a andar. Sai de lá agora, mas. Em nome de Jesus, Senhor. O que você quer dessa mulher? O que quer dela? O que você quer dela? O que você quer dela? Você não vai destruir ela a partir de hoje. Em nome de Jesus, sai da vez agora mesmo. A partir de hoje, a paz veio para si. A sua família está mais forte. Após eu vim para aqui, eu menti a minha mãe. Ela disse que eu... O apóstolo é homem de Deus. Eles não acreditam. Eu disse, eu vou ter que ser homem de Deus. Ela é a minha solução. Eu sonho com a minha mãe, que ela morre. Eu tenho muitos sonhos. Sonha com ela morrer. Eu sonho. Eu disse, eu vou. Eu vou e eu sonhei com o apóstolo. Eu estava sentada ali. E o apóstolo passou por mim. E não me deu bênção. Eu disse, eu não vou sair daqui sem minha bênção. Eu menti a minha mãe, a minha família. Eu não disse que vinha para Moçambique, porque eles não acreditam. Ai, ai. Não fique preocupado. Ai, eu tento fazer as coisas, nada dá certo. Você pode questionar a nossa magricela, questionar a nossa cor, questionar a nossa idade, questionar nossa nacionalidade, questionar a nossa origem, mas não os resultados da unção. A partir de hoje, a irmã está restaurada. Em todos os sentidos, casamento, trabalho, saúde, inclusive o espírito de morte saiu de vida da sua família. E a irmã viverá em paz a partir de hoje. Receba em nome de Jesus. Obrigado, Senhor. Aleluia. Amém. Oh.